Atenção, gente, novidades sobre o caso Biel. O cantor Biel se envolveu em mais uma polêmica. Ele acusa a esposa de agressão, a esposa acusa ele de ter agredido ela. Um vídeo postado pelo cantor mostra a briga, o momento em que a companheira lança um copo em direção a ele. Ô, Fabiola, e a novidade do caso é que ele pode ser deportado. É, tá rolando esse papo aí que vai ter uma audiência, vai rolar uma... Que foram parar na polícia, deu polícia. Mas eles pareciam tão felizes. Então, mas aí que tá, né? Ela disse que não era bem assim, que ela ficou alguns meses aí... Passando por momentos difíceis. Esse caso já foi abordado aqui na Record, mas agora a gente vai colocar uma reportagem atualizada sobre MC Biel, que já se envolveu numa polêmica, né? É, no ano passado ele foi acusado de assédio por uma jornalista. Aí agora tem esse problema aí com essa moça aí. Tá aí. Reportagem, vamos assistir. Tá chegando, hein? Que é isso, hein? Coisa louca, hein? Uma carreira cercada por polêmicas e confusões. MC Biel agora acusa a esposa de agressão. O vídeo gravado nos Estados Unidos mostra o ataque de fúria da mulher do cantor. Ela aparece atirando um copo na direção de Biel. O cantor levou 13 pontos no rosto. A cicatriz acima do olho chama a atenção. O funkeiro diz que os ferimentos foram causados pelo copo. Ainda segundo ele, a mulher não se conforma com o fim da relação. Durante o nosso processo de divórcio, porque a gente se casou, ela não quis aceitar o processo, ela não ajudou. Ela não tá ajudando até agora, porque até agora ela não ajudou a gente a finalizar o processo. Ela tá sumida, ela não responde advogado, ela não assina os papéis que ela tem que assinar para esse processo se finalizar. O vídeo divulgado por Biel foi gravado pela irmã do cantor. Na imagem, não dá para ver se o copo atingiu o funkeiro, mas dá para ouvir a mulher gritar. A irmã do cantor, Giovanna, aparecem fotos de uma rede social com hematomas no rosto e também diz ter sido vítima de Eduarda. Por outro lado, a esposa de Biel o acusa de violência física e moral. MC Biel teria se casado com Eduarda para conseguir o visto definitivo de permanência nos Estados Unidos, o chamado Green Card. A moça é cidadã americana. Segundo ela, Biel estava preocupado com sua legalização no país e, por isso, teria arquitetado tudo para justificar o divórcio. A droga do amor. Casados oficialmente desde 2017, Biel e Duda terminaram um relacionamento em março deste ano. A assessoria de Duda Castro, por nota, disse que o relacionamento do casal sempre foi muito intenso e com muitas traições. O cantor, segundo a modelo, era bipolar, vivia alcoolizado e usava drogas. Duda ainda alega ter sofrido violência verbal, sexual, psicológica e moral. Tá chegando, hein? Que isso, hein? Coisa louca. Tá aí, minha gente. E olha, ela chegou a ser detida, essa informação que chegou. E ele pode ser deportado porque ele estava conseguindo o Green Card, que é a autorização permanente para morar nos Estados Unidos, para você se tornar um cidadão americano, digamos assim. É, por causa dela, só que com a separação não sabe se ele vai conseguir agora ou não. Agora não, tá correndo risco aí de perder tudo isso aí. Quais são as novidades do caso? Então, olha, ele tá dizendo aí que ele teve uma... Ele fez uma cicatriz de 13 pontos, né? Isso. Um tá acusando o outro aí. E aí não dá pra dizer quem tá mais certo, quem tá mais errado. Os dois estão errados, né? Se agrediram. E vai ter uma audiência dia 30 agora de abril pra ver o que, que vai dar essa história aí que pode correr o risco dele ser deportado. Muito bem, Fabiolinha Raipert. Ah, outra coisa. Oi. Ele não quer que a moça... Ela não quer que ele chegue perto dela. Vai pedir aquela lei lá, aquela... Já tem uma restritiva? É, já tem. Já, ele conseguiu. Então tá ele ia pedir? É. Parece que ela não pode se aproximar... Ela não pode se aproximar dele. Não, ele não pode se aproximar dela. Ele não... É. Ah, porque ele falou que ele queria também. É, os dois estão tentando isso. Quer dizer, um não pode chegar perto do outro. É melhor que assim não briga, né?